A trilha sonora de hip hop é uma inspiração nos treinos. Eles não param, correm de um lado para o outro e tentam não perder o domínio da bola. Ganha quem acertar a cesta mais vezes. Aqui todo mundo é amigo, mas na hora do jogo, o companheirismo dá espaço à rivalidade. Com muita garra e determinação, o time de basquete formado por jovens aqui em Santo Anastácio se reúne todas as terças e quartas-feiras no ginásio municipal e na praça Ataliba Leonel. E o melhor, para participar não tem custo nenhum, porque os jogos são totalmente gratuitos. Além da diversão, o basquete tem melhorado a qualidade de vida dos jovens. O Eduardo e o Jefferson dizem que estão satisfeitos com os resultados positivos que a modalidade proporciona. O basquete, ele é um esporte que ele consegue pegar todos os músculos do corpo e você aqui na quadra, você consegue ter uma qualidade de vida assim. Você consegue ter mais fôlego, você consegue ter mais força, mais agilidade e é isso que o basquete ajuda. O projeto vem me ajudando bastante, até em, sabe, relacionamento físico. E também ajuda pro corpo. A gente precisa muito de esporte. Para participar, é preciso atender algumas exigências. O professor Paulo Henrique fala dos requisitos. Por enquanto a gente está até 17 anos e 11 meses. Tem a Secretaria de Esporte, pode pegar informação também. Ou o CRAS, né, que é um programa que envolve com a prefeitura. O esporte aqui passou a ser motivação para os alunos. Me diz aí, Eduardo, qual é o significado do basquete em sua vida? O basquete pra mim é um estilo de vida. Que acho que se eu não fizesse basquete, eu não sei o que eu faria da minha vida. A chave é ter sempre resposta àquele que infringe a lei na blitz. Pobre tratado como um cafajeste. Nem sempre polícia que respeita alguém em casa invade. A soco fala baixo ou você sabe. Maldade, uma mentira deles, 10 verdades. Momentos ocular é respeito. Estilo um cofre, só leva os fortes. Do vento, um super-homem. Na cada vez tenho largado atrás do poste. Quando o Flamengo é capaz de denunciar o irmão pros homens. Puxa, se jogue, o papo não se envolve, anda só. Na sua respeito é lei também melhor, tipo maneira, estilingue. Exige uma forquilha, rap é mini-dia.